Estás a escutar ao dia? Eu estava-te aqui a escutar com 57, ok? Está a encurtar, está a cortar a propagation, portanto ao dia de um ano para o outro a gente também ficamos aqui, aqui certamente sem escutar. Olha, eu ao dia, eu não está bem, não dá para estas coisas estar assim ao corrente de certas coisitas, não é? Olha, eu cotizo e está tudo bem, não... Eu, quando eu tenho tempo é para estar aqui a fazer rádio, não é? E quando estou a fazer rádio, olha, não posso fazer outra coisa. Então, olha, leio aqui as informaçõezitas que vêm às vezes uma revistazinha, não é? Aqui também faço parte aqui da Associação de Rádios Amadores do Luxemburgo. Antigamente havia dois clubes, agora só há um. E pronto, olha, paga-se aqui, paga-se 24€ por ano. Nunca, também nunca vou às reuniões, inclusive agora também vai haver uma reunião. E olha, de vez em quando, eu sei lá, deste horário mudou, fui lá duas ou três vezes já. Porque aqui ainda é, ainda é mais especial, ok? Aqui é muito, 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 muito especial, ok? Bom dias, portanto, aí está-se a querer ir embora, ok? A CT2, Julieta, Papa Sierra, grupo, Limerick 2, Japão, Japão.